Essas imagens, né, chamaram a atenção justamente por causa dessa disposição do policial de ajudar, de ficar ali deitado, de poder amparar aquela criança, principalmente num momento tão complicado e tão difícil. Além, a gente pode ver, inclusive, que a mãe e ela foram atingidas e a menina ali, no momento de desespero, ela acaba sendo amparada por esse policial. Mas, claro, para trazer mais detalhe, capitão Gustavo está aqui ao meu lado, para explicar justamente isso, né, capitão? A gente percebe que essa função do policial, ela é uma função que muitas vezes ultrapassa ali o combate do dia a dia ali do crime, né? Boa noite. Boa noite, Fred. Boa noite, Silvier. Boa noite a todos. É, Fred, realmente a função do policial militar, ela não é essa, mas transcende o proteger e o fazer segurança pública. Nesse caso, como o policial viu que tinha uma criança desamparada, porque no momento a mãe estava muito machucada e tinha sofrido junto com ela esse acidente, se sentiu no dever de proteger essa criança. E está aqui o soldado Lima, que também participou, o sargento Marinho, que é o que aparece nessas imagens, ele não pôde estar presente, porque assim como todo ser humano, ele também tem a vida particular dele. Nesse momento ele está cuidando do filho, que coincidentemente também tem 7 anos, a mesma idade da menina. O filho dele está com infecção de garganta, ele está acompanhando no médico. Então a vida do policial em casa e no serviço, ela se completa. Então nesse momento que ele teve a necessidade de proteger uma criança, ele também está fazendo nesse momento em sua residência no hospital. Capitão, agora o senhor está em contato o tempo todo com a família, né, com a mãe. Qual que é o estado de saúde da mãe, da criança nesse instante? Sim, a gente fez contato com ela há alguns minutos atrás, era próximo de 5 horas, conversei com ela. Ela falou que está bem, está com muitas escoriações, porque o acidente, como a gente vê nessas imagens aí, que foi sério, foi uma coisa grave. Felizmente não teve fratura, não teve uma consequência maior, mas ela teve muitas escoriações. Ela está bem, a criança também está bem. Ela machucou, bateu a cabeça, então relata inclusive que não se lembra do que aconteceu, perdeu a memória daquele instante, mas estão todos bem e felizmente já estão em casa. Foi liberado ontem do hospital, ontem mesmo, e já estão no seu lar. Agora, capitão, chama muita atenção a gente conversando aqui antes da gente entrar ao vivo, né? Que essa mãe, inclusive, perdeu um parente recentemente. Pra você ver, né? Recentemente perde o parente e acaba sofrendo esse acidente também. É muita coisa ao mesmo tempo, né, capitão? Sim. Ela nos relatou que na quinta-feira passada ela perdeu o irmão e no momento do acidente ela, embora tenha ficado um pouco desnorteada, ela só pensava na filha dela, que ela não poderia perder a filha naquele momento, e também pensava na mãe, que é a avó da criança, que está desolada por ter perdido um filho e poderia ali ter perdido uma neta. Então ela ficou muito sentida e a gente conversou, amparou e agora está tudo tranquilo. A gente parabeniza, né, Silvia, todos os envolvidos, o Lima que está aqui, o outro policial que é o Sargento Marinho. Sargento Marinho está cuidando do filho dele nesse instante em casa, que também tem 7 anos. E aí a gente mostra para você que está em casa que a Polícia Militar é isso, né? O capitão deixou bem claro aqui que acaba ultrapassando ali o trabalho do dia a dia e quando precisa, esse é o papel, proteger e defender ali, independente da situação. Silvier.